Fala galera, meu nome é Ed e hoje eu vim até o Bahamas Club para conversar com um dos homens mais polêmicos do Brasil, Oscar Maroni. Se liga como é que foi a nossa conversa. Dois rolando. Aí, pode tomar? Pode tomar, imagina. Desculpem, tô tomando uma limonada. Pode falar. Isso é uma figura que você ficou muito marcado por causa do sexo. Então, uma pergunta pra te fazer. Existe alguma coisa melhor que sexo pra você? Melhor que sexo? É. O amor. O amor? Sabe por quê? Sexo é muito bom. É uma delícia. Eu tenho até uma postura, não dá pra se estender muito, mas eu tenho uma postura, até minha como psicólogo, que existe duas formas de você se relacionar sexualmente. Uma existe a penetração, 300, 400 movimentos de bacia em média, e você ejacula. Esse é um site que eu chamo de atrito. Existe um outro lado da sexualidade, porque eu sou um ser humano que acumulo cultura, que é aquele primeiro sexo que eu expliquei, o meu garanhão faz isso, o meu cavalo faz isso, o meu cachorro faz isso, mas eu sou um ser pensante que eu acumulo informações. Então aqui dentro eu tenho a calcinha, o amor, o afeto, o jeans, o sapato de salto, o rabo na moto Harley Davidson, a sacanagem, é um sexo que começa aqui. Onde eu fiz? Por isso estou com essa cara de sono. Ficamos 3, 4 horas transando. Aquele lado fantasioso, aquela brincadeira, uma bebidinha. Mas ainda eu considero que o amor é importante. Sabe o que é importante? É estado de privação. Dependendo do seu estado de privação, se você estiver carente, que nem eu ando ultimamente, o amor é mais importante. Se eu estiver com tesão, meu, você quer uma mulher gostosa. Se eu estiver com fome, eu quero me alimentar. Se eu estiver triste, eu preciso de um amigo. Então, o ser humano feliz é aquele que satisfaz as suas necessidades. Eu digo que sexo e amor são duas coisas separadas. Uhum. E eu digo o seguinte, que sexo é uma picanha. Sexo são os prazeres do físico, que é muito bom, é gostoso, são os prazeres da carne. E o amor são os prazeres do espírito. É como uma poesia, é como uma obra de arte, um amigo, uma amiga, o sorriso de um filho. São coisas que tocam o espírito, a alma. Não sei onde se aloja isso. Mas é mais prazeroso. Você tem uma postura, deu pra ver, você tem uma postura muito clara sobre o sexo. Principalmente sobre a diferenciação. Você é um cara que nunca negou a quantidade de mulheres que você já transou, ou a sua atividade. E eu vejo que muitas pessoas têm uma postura muito crítica contra você. E você acha que mesmo... Você acha que hoje em dia a gente tá mais moralista? Olha, eu vou citar um exemplo na devida proporção, ele era um gênio, mas Darwin, eu tenho um livro dele de 740 páginas, não é bem sobre a teoria, é sobre o sofrimento que ele passou em anos, porque ele não podia pregar a teoria dele da evolução da espécie, que entraria em choque com a Igreja Católica, chegou a pegar úlcera, porque ele tinha proposta nova. Darwin, um gênio, teve que reprimir isso dele em si. Mas com as propostas novas, elas chocam muito. As pessoas têm uma rejeição muito grande às propostas novas. E nós temos posturas em relação à sexualidade humana, onde, há tempos idos, se você se relacionasse sexualmente, você poderia engravidar aquela mulher. E as consequências seriam drásticas. Com a invenção do preservativo e do anticoncepcional, Deus falou, agora fodeu, agora vai ser só putaria e sacanagem. E o sexo está mais solto, está mais livre. Eu não diria, não, que nós temos mais preconceitos hoje. Nós temos menos. Mas a gente vê posições ridículas. De vez em quando eu assistindo aqui alguns evangélicos falando, veja bem, eu não estou negando religião, nem Deus. Tem evangélicos maravilhosos, pastores maravilhosos. Mas a gente vê absurdos, como aquele Silas Malafaia, não sei o nome dele. O Feliciano, que quer tomar conta do ânus dos homossexuais, ele tem que decidir o que os homossexuais fazem com a sua vida sexual. Não é só um absurdo isso, porque está na Bíblia. É muito questionável isso. Uhum. E a gente também, continuando um pouco essa parte, eu principalmente vejo muito um debate grande sobre machismo, feminismo, homofobia. Aonde está o Oscar Maroni no meio disso tudo? São feminista, são machista ou são homofóbico? Abraçando todos. E considerando que o ser humano e o maior patrimônio do ser humano é algo
você que está me ouvindo, não esqueça disso. Chama-se o livre-arbítrio. Eu posso dizer para você aqui agora, 2 mais 2, sabe quanto que é, câmera? 5. Eu acabei de contrariar todas as regras, eu não falei 4, eu não fiz 4 com meus dedos, eu fiz 3. Eu vou levantar meu braço esquerdo, olha. Eu não tenho direito. Eu não tenho direito de dizer que a minha camisa cinza é mais bonita que a tua preta. Que porque você usa barba, você é ridículo, idiota, porque você tem que raspar os pelos da cara. Sabe, nós temos que respeitar mais as divergências de opinião. Eu estava outro dia numa livraria siciliana, aqui no Shopping Ibirapuera, folheando as folhas de livro, como todo mundo faz aqui, né? De repente eu olhei em volta e vi milhares de opiniões diferentes. Na área jurídica você tem milhares de opiniões, na área criminal, na religião, budismo, catolicismo, judaísmo, cristianismo. Agora, querem que eu leia milhares de livros, ouça milhares de opinião, quem não lê é burro, é idiota. Agora, na vida prática, você tem que seguir um caminho só. Se o mundo me dá várias estradas para seguir, várias opções, eu e Jesus Cristo temos 3 pontos em comuns. Amor ao próximo, amor à liberdade. E ele amava uma garota de programa da época, Maria Madalena. Eu amo todas. Agora, esse amor à liberdade é muito mais sério e muito mais importante para a tua felicidade. Você só será realmente feliz se você for um ser humano livre. Nas suas reflexões, nos seus pensamentos. 2 mais 2 é 4. Eu li que você já transou com mais de 2.000 mulheres. Então, põe a mão aqui. Você está segurando o braço do cara que tem no meio das pernas o pau mais usado no Brasil. Então me conta, o que o cara que tem o pau mais usado no Brasil tem que ensinar para um cara na hora de transar? Qual é a dica que você dá para o cara na hora do sexo? Regra número 1. O grande prazer do sexo é você colocar o dedo na bucetinha dela e ver que está molhado. O grande prazer para elas é segurar no teu pau e ver que você está sentindo tesão. Eu podia usar outras palavras, né? Mas eu gosto de ser mais objetivo. O grande prazer do sexo é trocar prazeres, é dar e receber. E as mulheres têm que ter os mesmos direitos que nós. Em relação ao sexo, para mim também não existe normas ou regras. O importante na cama é uma regra. O que está sendo feito ali é por livre-arbítrio. Vale tudo, e desde que sejam maiores de idade, obviamente. Agora, eu lhe digo o seguinte. Eu faço uma analogia entre sexo e alimento. Veja bem, eu separo sexo de amor. Amor é uma coisa, para mim, sexo é outra. Pode ter sexo com amor também, é mais gostoso. Até sacanagem para a mulher que você fica mais gostoso do que com uma estranha ou com uma profissional. Os dois estímulos que mais controlam o ser humano, e você que está me ouvindo, pense sobre isso e sinta, é o sexo e o alimento. Você vive em função do elemento do sexo oposto ou do mesmo sexo e o alimento. Agora, ele diz o seguinte, quando você sente fome, você não tem regras e normas para o alimento. Ou tem algumas mínimas, mas você pode comer sushi, sashimi, omelete, quiabo, chuchu, arroz, feijão, churrasco, correto? E satisfaz a sua fome. Eu acho que em sexo também tem que ter essa criatividade. Sabe, você soltar a imaginação para satisfazer as suas fantasias. Você gosta de comer McDonald's? Gosto. Você gosta de comer quarteirão com queijo? Gosto. Coma quarteirão com queijo de manhã, na hora do almoço e à noite, todos os dias, por 5 anos. Não tem amor que resista a isso. Sexo é a mesma coisa. Tem que ter criatividade, tem que ter fatores novos. Isso é importante na sexualidade. Uma pergunta para você, Oscar, que eu vejo muito, principalmente nos leitores do site. Você acha que o cara trata a mulher dele em casa de um jeito diferente que ele trata uma garota de programa? Ele tem pudores com a mulher dele em casa que ele não tem quando ele paga por sexo? Eu diria que o homem que faz isso, primeiro ele vai ter em casa uma mulher não satisfeita. As mulheres têm fantasias, desejos como nós. E se você tira isso dela e não dá isso a ela, aquilo fica latente dentro dela. Eu diria que a mulher só vai no supermercado quando esvazia a geladeira. Ou quando ele não tem tudo que ela gostaria de ter.
você. Você. Se você tem uma parceira fixa hoje, não sei se você é casado com ela. Terminei com ela. Terminou? Quando saí da Fazenda Record, passou um tempo, nós terminamos. Foi uma relação de anos, foi uma relação maravilhosa, uma mulher maravilhosa, mas por motivos ou por outro, que não vem ao caso aqui, nós terminamos. Mas quer falar, pode perguntar. Como é que você mantém um relacionamento sério sem Oscar Maroni? Como é que é isso? Sendo Oscar Maroni o dono do Bahamas? É. Carrega no meio das pernas o pau mais usado do Brasil. É, essa é uma das situações delicadas da minha vida. Porque os ciúmes existem. E o que alimenta os ciúmes é a insegurança. É o medo de perder a pessoa que a gente ama para outro ou para outra. Tanto para nós quanto para elas mulheres. A minha relação durou muitos anos. Porque eu estava naquele período com o Bahamas fechado. Ela era uma publicitária, uma morena lindíssima. E depois, eu não sei se a relação já estava desgastada pelo convívio. Não sou eu que falo, não, hein? O grande número de casais se separam. Porque o amor, o sentimento, ele começa a ficar preto e branco. Ele não tem mais aquela paixão do colorido. Né? Eu digo a você o seguinte. Sabe como é que você faz para saber se você ainda está amando? Após a transa. E você acabou de gozar, se satisfez sexualmente. Aí vai ficar o espírito. Se você estiver num motel e ela pedir um suco de laranja, você pensa assim, puta, um suco de laranja, vai sair uma nota, mais uma grana. Você não tá amando. Se você estiver louco de vontade de ir embora, arrumar motivos para sair, você não tá amando. Você estava sentindo prazer e desejo sexual. Agora, se depois da transa, você quer continuar com ela, você quer ir para a praia, você quer levar ela para casa, mas quer levar, ficar com ela, aquele vontade de ficar junto, é que o sentimento continua existindo ou está começando a se desenvolvendo. Você entendeu a analogia que eu fiz? Porque você está satisfeito na parte sexual. E aí começa a florar aquelas coisas dos sentimentos. Aí você está na rua, no rádio, de carro, você liga, ouve aquela música, lembra dela. Você parece que viu uma mulher muito parecida. Há um pedaço da novela que os dois estão se beijando, você lembra dela. Você está falando para o espírito. Sabe de uma série de problemas que você passou? Bahamas fechado, Bahamas foi aberto. Você já teve, quase começou na carreira política, parou, foi para televisão, participou de reality show. Nisso tudo, qual foi o momento mais difícil da vida de Oscar Maroni? Meu momento mais difícil da minha vida? Eu passei por injustiças terríveis. Amigos meus, eu tinha um advogado que me falou, os caras, não sei como é que você aguentou isso. Eu fui preso. Me jogaram numa cela. Eu fui humilhado. Me jogaram num camburão. Me projetaram em rede nacional. Saí no Jornal Nacional. Fui humilhado. Após a queda do avião da TAM. Tem até uma matéria interessante, saiu na internet, que era assim... Cai o avião da TAM, morre 199 pessoas, quem vai preso? O dono do puteiro. Uma perseguição política, não vou nem citar o nome dele, que não vale a pena. Uma pessoa que eu acho um zero. Sofri muito. Eu cheguei a pensar em suicídio. Eu estava na minha casa, altamente deprimido, sem fazer a barba. Um filho meu levou um terapeuta conhecido meu para conversar comigo. E esse terapeuta falou. Aquela depressão. Aí quando esse terapeuta saiu, antes dele sair, ele falou para mim o seguinte. Tá bom, Maroni, então você é um covarde. Você vai pular lá para baixo, vai largar seus problemas todos para o seu filho. Dedica a sua vida a fazer justiça. Você sabe que aquilo me deixou muito sensibilizado. Eu fiquei... 4 anos e meio, 5 anos, das 7h30, 8 horas da manhã, 6 horas da tarde, peguei uma das salas lá, eu tenho praticamente um quarteirão aqui, peguei uma das salas, coloquei prateleiras e comecei os processos de advogados e foi, pum, ganhei na justiça. Bahamas Clube é uma atividade ilícita. Aquilo me deu uma realização muito grande, mas foram momentos muito difíceis na minha vida. Eu acho que foram um dos piores momentos da minha vida. Nós somos um site de conteúdo masculino, que fala muito com homens. E eu queria saber, da boca de Oscar Maroni, por que um homem deveria vir ao Bahamas? Deveria vir ao Bahamas porque até os 3 anos de idade, a mãe dele cuidou do pintinho dele.
Agora ele tem que cuidar, divertir e trazer o cacete dele no Bahamas para se divertir. Isso é uma forma jogosa de falar. Eu acho que ele deve vir ao Bahamas, sim. 90% dos homens que vêm em Bahamas são homens acima de 40 anos. 90 não, mas 70, 80%. Casados que amam suas esposas. Mas gostam da comidinha de casa, mas de vez em quando querem ir no McDonald's comer um quarteirão com queijo. Deve vir ao Bahamas, porque é bom, é saudável, é gostoso. Eu digo que o Bahamas Club é o maior patrimônio para a família brasileira, porque aqui não tem aquela amante que depois vai chantagear, vai dar o golpe da barriga. E ele vai para casa feliz da vida, com um pouquinho de dor de consciência. O jeito que ele enfia a chave na porta já é diferente. Ele já corre para o chuveiro para tirar o cheiro. Ele já fica um pouquinho mais longe dormindo dela, porque não quer encostar que ela descobre. E o subconsciente dela começa a perceber que não tem alguma coisa errada e já levanta a lebre. Esse homem te ama, mulher. Ele volta para casa. Ele volta para casa, sabe por quê? Não é porque obrigam que ele volte para casa. É porque ali tem as coisas que ele ama. Os seus objetos pessoais, você, a mulher, os filhos, um projeto de vida. Isso é a família, que é maravilhoso. Mas de vez em quando, sair um pouquinho e numa churrascaria faz bem. Comprar flores e depois, quando volta a churrascaria, levar para casa, fica melhor ainda. Oscar. Um prazer. Obrigado. Maior respeito aos profissionais que aqui frequentam. O lado saudável da justiça decidiu que a minha atividade é lícita. Eu amo o meu trabalho. Eu acho que eu sou o único, pois se você quiser filmar lá na entrada, antes de entrar no salão, em cima está escrito em letras douradas: proprietário Oscar Marone. Me orgulho do meu trabalho, me orgulho do que eu faço, não sou um hipócrita. E viva a procura da verdade, da felicidade e dos prazeres. Isso é o grande barato da vida. Mas não esqueçam nunca de respeitar o livre-arbítrio do seu próximo. Maravilha. Tá bom? Obrigado. Ficou bom? Bom, esse foi nosso papo com Oscar Marone. Se você gostou desse vídeo, você dá um like nele, se inscreve no nosso canal e comenta aí o que você achou. Valeu!